E pra quem não sabe, galera, essa daí é a cidade que o Neto Síntese veio fazer um show. Pra quem não conhece ele no YouTube, de São José. Quantos quilômetros pra Bolivinha tem? Seguinte, galera, vocês estão vendo aí onde quem mora aqui mesmo, essa Sandy Júnior, né? Aquela moça, né? Aquela cantora. A música da Sandy Júnior. É, vejo. Mas ela mora onde? Na porta